Olá, tudo bem? Um novo golpe atingiu quem tem o nome negativado. Afinal de contas, é possível quem tem o nome sujo não precisar pagar as dívidas e ainda receber uma indenização do credor? Por isso, nós viemos aqui hoje na CDL falar com o assessor jurídico Juliano Barbosa para ele tirar um pouquinho das nossas dúvidas. Em relação a essa forma de agenciamento, o que o consumidor precisa ter em vista é o seguinte: se ele comprou e não pagou, ele é devedor. O que muitas vezes acontece é uma forma de agenciamento com promessas sedutoras de que a pessoa, mesmo devedora, ela vai acabar tendo o nome aí excluído dos bancos de dados e pode até ganhar uma indenização. Bom, isso, a pessoa tem que tomar muito cuidado com isso. Por quê? Porque se ela ingressar com uma ação judicial sendo devedora, ela pode ter consequências, ela pode ser responsabilizada por ser uma parte litigante de má fé, ela pode vir a arcar com os custos de um processo ou até mesmo ter que pagar honorários de sucumbência para o advogado da parte contrária, que no caso é o advogado que vai defender a empresa. Então, na verdade, o que existe é o seguinte: se a pessoa comprou e não pagou, ela tem que procurar renegociar a sua dívida, ela tem que procurar uma forma de adimplir para que o nome dela seja excluído da base de dados. Mas assim, isso, na maioria das vezes, acaba sendo uma promessa sedutora de ganho fácil que pode trazer um transtorno para o consumidor. E quais os transtornos? Ele pode ser responsabilizado no processo, ele pode arcar com custos, arcar com honorários advocatícios da parte contrária, ele pode ser condenado em litigante de má fé, e ele pode, inclusive, constituir, pela pretensão dele, ou seja, a ação dele, o direito da empresa executá-lo no próprio processo. Então, isso não que ele tenha que tomar cuidado com isso para não pagar, não. Ele tem que procurar regularizar o seu débito. No caso do credor, né, que vai ser processado porque o consumidor está procurando uma indenização, como que ele deve se comportar? O credor, como ele gere o banco de dados, ele tem que procurar o quê? Fazer o cadastro desse cliente, pegar a assinatura do cliente no título de entrega do produto ou na nota fiscal, e ele tem que operacionalizar o banco de dados de acordo com as diretrizes que são estabelecidas. No caso, nossa instituição é o SPC Brasil, mas existem outros bancos de dados, como o Serasa, como o SCPC. Existem regras de inclusão desse registro no banco de dados. Então, assim, o que nós sempre orientamos o nosso associado aqui da CDL é que adote todos os procedimentos plausíveis para que ele tenha as provas constituídas caso alguém tente tomar uma vantagem indevida, né? Tá certo. E como que o consumidor, então, deve se comportar quando ele recebeu um tipo de proposta dessa? O consumidor precisa tomar muito cuidado, porque assim, hoje no mercado existem diversas formas que as pessoas procuram para tomar uma vantagem fácil. Então, assim, tudo que é muito fácil, tudo que é muito sedutor, a pessoa tem que tomar cuidado. E assim, o consumidor, ele tem que ter em mente que se ele deve, ele tem que pagar a dívida, né? As empresas estão sempre abertas a negociações, a formas de liquidação desses débitos, mas tudo que é fácil, a pessoa tem que desconfiar do que é fácil, né? Então, aqui a pergunta que não quer calar, né? Caduca ou não caduca a dívida? Bom, a dívida, em relação à empresa, ela nunca deixa de existir. O que acontece é o seguinte: depois de 5 anos inserido no banco de dados, o banco de dados automaticamente ele tem que tirar essa informação pública. Então, assim, às vezes as pessoas acabam tendo a ilusão de que passou 5 anos, eu não devo mais. Não é bem assim. A dívida sempre existirá em relação à empresa, ao credor, certo? Ela acaba se tornando uma obrigação o quê? Natural, né? O credor, ele perde a força de exigibilidade disso pelas vias judiciais, mas ele nunca vai deixar de ser credor. Ela se torna uma obrigação natural, mas ela continua existindo. O que acontece é que tanto o Código Civil quanto o Código de Defesa do Consumidor, eles têm instrumentos que garantem que isso não se perpetue, tanto a exigibilidade, né, para cobrança, quanto a disponibilidade da negativação no banco de dados. E esse interstício é um prazo de 5 anos, que é o garantido para o consumidor. E isso é automático. Do registro, transcorridos 5 anos, o banco de dados automaticamente ele retira a informação, mas a dívida não deixa de existir.